trecho de serra sujeito à neblina. De manhã linda. Casinha linda ali em cima. Domingo. Estamos indo à casa do Senhor. Congonhal. Normalmente a gente fala isso, né? Estamos indo à casa do Senhor. Estamos indo a Congonhal, na nossa pequena igreja, buscar o que nós temos que buscar, né? Escola dominical. Aqui, ó. Curva do cotovelo. Engraçado que essa curva parece aquela outra, né? Curvinha aqui pra direita, ó. Dá uma olhada só, gente, ó. Ó, bem fechada. É uma ferradura mesmo. Aí o cara vem com a carreta carregada aqui, dormindo, mexendo no celular, pensando não sei no que, capota mesmo. Todos os guarda-reios dessas laterais aqui já foram. Lá em cima é a rodovia e aqui embaixo de novo. E agora é a época da florada da paineira. Dos IPs, tem alguns IPs. Não, IP não, só paineira mesmo. Ah, não, é paineira que nós estávamos comentando ontem, né? Aí as curvinhas para a esquerda agora, ó. Ferradura para cá, ferradura para lá. Olha o IPzinho ali, ó, que belezinha. Paineira. É, só porque você falou, eu já fui falar que ali. Paineira, uma paineira direita, uma esquerda. Aqui, ó, mais. Olha lá. Há uma coisa que eu acho bonito na roça, pessoal. Aqui tem casa pintada com aquele azulão bem forte, ou amarelo bem forte. Mesmo. O verde bem forte, eu acho muito bonito. Na cidade, eu não sei se vai ficar tão chique, mas na roça fica muito bonito. Aqui, ó, essa curva, ó, essa curva. Ó. É porque destaca, faz um contraste com o verde, né? É. Na natureza. Neblina lá na serra. Coisa linda. Vamos para a esquerda agora. Esquerda ou direita? Ah, vocês mulheres confundem as coisas, é a esquerda mesmo. Assim também não, não posso generalizar não, que tem mulher que sabe muito bem. Eu confundo, gente, confesso. Confundo horizontal com vertical. Não pergunta pra mim não, que eu vou passar vergonha. Aqui já estamos nas terras da cidade de Senador José Bento.
Brasília, pessoal. Uma brasilhosa, ó. Brasília cor de ferrugem. O dia promete ser muito bonito. Tenho vontade, eu vou gravar aqui nessa frente, dá pra você ver uma igreja aí, gente? Eu quero vir com a Madalena fazer um levantamento aí com essas famílias aqui em torno dessa igreja. Deus vai preparar a hora certa. Eu quero aproveitar e mandar um abraço com a Madalena para todos vocês do canal do Cícero da Madalena. Ontem entrou um jovem por nome Francildo. Ele está atualmente no Maranhão e conversou comigo. Fiquei muito feliz com a mensagem que ele me enviou. Quero agradecer a vocês todos que têm nos enviado mensagens, que têm se manifestado a nosso favor e comentado no canal. Fico muito, muito honrado. Ontem também entrou uma pessoa do Reino Unido. Conversou conosco. Sim. Tem vontade de nos conhecer. Como muitos, né, que tem vontade de nos conhecer, será muito honroso para nós. Será mesmo. O nome dela é Ana Rosa, bem? Ana Rosa? Eu não lembro o nome dela, Cícero. Parece que o nome dela é Ana Rosa. Agora, gente, nós estamos chegando embaixo, né? Descendo já no pé da serra. Então, ao olhar para cima, a gente vê da onde nós viemos, é que vê por que os motoqueiros, quando desce pra cá, que essas motos de alta, motoqueiro não, esses pilotos de moto aí que tem essas motos poderosas, desce pra cá, volta e meia, perde a vida por ignorância. Eu sempre comento, se eu tivesse uma moto de 1200 cilindrada, eu entraria numa curva dessa aqui, ó, pra contemplar a beleza da curva, pra contemplar o que tem lá embaixo. Mas o pessoal desce aqui a milhão. Quando se perde, não tem jeito, né? Já era. Imagina um pai receber a notícia que o filho saiu pra passear e voltou no caixão, que tristeza. Eu tava comentando que eu tenho 42 anos de carta, já pilotei caminhão, 21 anos motorista da Câmara Municipal da cidade, já trabalhei de entregador, carro pequeno, e graças a Deus, nenhum acidente. Mas por quê? Prudência. Aí as cruzinhas ali na curva, ó. Se tem cruz é porque morreram gente. Desce aqui, achando que isso aqui você faz com... Ah, que isso. As curvas, tá vendo, gente? Dá pra vocês perceberem aí, né? Olha lá. Eu acho linda aquelas casas lá em cima, bem. Então, a gente vê a curva, a estrada lá em cima, e a gente tá aqui embaixo, gente. Estamos descendo a serra, né? Olha lá, a casa, a abóbora lá. Laranja, como chama? Laranjão lá. Olha que bonito que fica no meio do mato lá. Contrasta com a natureza. E lá na nossa cidade tem uma loja de tintas. Aquelas cores ali, ó. Vamos assim, eu vou usar o termo assim. As cores berrantes. Metade do preço. Sai, mas é muito pouco. Olha os rapazes. Dois ciclistas. Quantas curvas tem aqui não, mas de qualquer hora dessa só para ter o prazer eu vou contar. Tem uma rodovia que eu passava quando eu trabalhava com caminhão, eu sempre passava no lugar lá e não contava. Um dia eu falei, eu vou contar, deu 42 curvas. Indo para onde? Saindo de Santa Maria da Serra, subindo para Torrinha. Três Barras, Pouso Frio e Pitador. Três Barras é cidade,
acho que sim. Bolso Frio, Pitador, acho que é o bairro. Não, ah, sim. É. Deve ser um distrito, né? Sei lá. Tinha um distrito lá atrás de Cervo. Distrito de Cervo. É, tem sim. Distrito. Agora nós já chegamos, vou usar o termo assim, no vale, né? Mais ciclistas. É, ciclista nessa época que mais tem, nesse momento assim, de domingo cedo. Tô de costa. E o milharal aqui, na região, os milhos, né? Plantação de milho, quero dizer. Milharal, homem. É. Não sabe nem falar. Nós fomos esse dia lá para colher milho. Tem milho embonecando, já tem milho sendo colhido. Pamonha, curau, o pessoal tá fazendo bastante. Outra coisa, gente, eu tô passando numa região, aqui ó, nesse exato lugar que eu falei pra você, Madalena, lá. Eles vão plantar arroz e alguns já plantaram arroz. Nessa várzea? É, lá na frente tem uma várzea mais bonita, mais comprida, mais longa, como é que eu posso falar? Maior. É, eles estão plantando arroz, porque o arroz agora está lá na estratosfera o preço, né? Porque tudo é por dinheiro, infelizmente, tudo é por dinheiro. O amor acabou. Para pegar um fardinho de arroz e vender por 30 reais, quem pode comprar, tudo bem, quem não pode. Cidadão que ganha um salário mínimo com 3, 4 filhos, como é que vai cuidar? Aqui à esquerda, essa várzea que eu te falei, ó. Tudo isso aqui já vai ser plantado arroz. Aqui também à direita, ó. Tá vendo lá?